E aqui na Option Store você também vai poder encontrar requinte, bom gosto, sofisticação, discrição e, o que é mais importante, segurança, que é a marca registrada da linha Volvo. Eu estou de frente aqui com esse carro que está the best, né? O V40. V40.8, 16 válvulas no carro completo. De série já vem com tudo. Bancos em couro, 4 airbags, 2 laterais, 2 frontais, freio ABS nas 4 rodas, ar, direção, som, rodas liga leve. A coluna de direção é regulável. Carro completo. Além de tudo, tem os bancos para criança. Ah, os bancos para criança. Eu vou inclusive mostrar, porque as duas laterais desses bancos traseiros aqui são específicos para criança, se você quiser, né? Você pode optar do lado de cá, eu já deixei assim como ele é normalmente, e aqui eu já deixei desta forma, ó, que é para criança, com cinto de segurança e tudo mais. Quer dizer, esta é uma das grandes vantagens de você colocar uma V40 na garagem da sua casa. Agora eu quero outra vantagem, que é a taxa do dólar. Quanto é que está aí nesse carro? Esse carro 1,25. 1,25 é a taxa do dólar para você levar uma V40 inteiraça 1,8, 16 válvulas, como essa que está aqui. Isso. Agora o preço, quanto é que está? R$ 59.400. R$ 59.400. Como é que paga? Dá para facilitar? Dá. Só vir aqui e combinar a forma de pagamento conosco. Bom, eles querem vender. Se você quer comprar, você tem que aproveitar essa chance. Sabe por quê? É o único. Não tem outro. Tá? É só esse que eles têm aqui por esse preço, então você está querendo, você tem que vir para cá. Agora dá uma olhadinha nesse S40, também está inteirinho, todos os opcionais também de série, completo. Quer dizer, não são opcionais, são de série. São de série, isso. E tem uma promoção também muito boa na V70. A V70? Isso. Como é que está? 2.5, 20 válvulas, 170 HPs. Que máquina, hein? Fortíssimo. Você vai começar, né? 170 só para começar. HPs, o carro completo. E o dólar também numa condição bem especial, 1,25 para esse carro. Para esse carro, taxa do dólar 1,25 também, é o 9898? 98, toda a linha 988, nessa promoção. Bom, nessa promoção, toda a linha 9898, ao dólar a 1,25, quer dizer, o que, que você está esperando, né? É só vir para cá realmente, já fechar negócio, porque olha, nesse final de semana eles vão estar aqui te esperando. Você quer segurança, quer requinte, bom gosto, sofisticação. Com discrição, tem que colocar um carro e performance. Também. Você tem que colocar um carro da linha Volvo aí na sua garagem. De segunda a sexta-feira, das 9 da manhã até as 8 da noite. No sábado, das 9 até as 6. Domingo, eles vão estar aqui te esperando também, das 10 da manhã até as 6 da tarde. E o endereço aqui da Option Store é na Avenida Brasil, 1971. Qual que é o telefone? Telefone 881-9266. Lembrando que a Option Store é a nova opção Volvo em São Paulo. E para você que está querendo comprar uma BMW ou Land Rover, dá uma olhadinha. Options Entrum tem ótimas opções para você.